Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care. Achei que ele tava morto. Ele tá. Dá-lhe um arco. A situação não é boa para os gondorianos. Temos que ajudar. O Palantir é um artefato poderoso. Se acaso nós o tivéssemos, poderíamos virar o jogo. Temos que atacar os capitães. O espectral revelará sua presença. Gobo. Não importa
esfaqueando parceiros de treino. Existem dois tipos de orcs nesse mundo. Os que vivem pela matança e os que vivem pelo sangue. Por que você é tão difícil? Chamam de pedra vidente. Se acharem, pode vir correndo pra mim. Não toquem nela. Vou avisar de novo. Não encostem nela. Se ela não matar vocês, eu mato. Histórias sobre você e o seu espectro. Histórias de que você não pode morrer. É hora de ver se isso é verdade. Like.